Não vou te obrigar a ficar aqui. Tá ruim pra você e não tá bom pra mim. Já percebeu que quando cê sorri o motivo não é mais eu? Que quando tô feliz é porque meu time venceu? Ou coisa parecida, não tem nada a ver com a nossa vida. Melhor terminar cada um por si. Um ponto final, às vezes é o começo e não o fim. Melhor terminar, não tem mais arrepio. Café e amor são duas coisas que não servem frio. Melhor terminar cada um por si. Um ponto final, às vezes é o começo e não o fim. Que não serve frio. Já percebeu que quando cê sorri o motivo não é mais eu? Que quando tô feliz é porque meu time venceu? Ou coisa parecida, não tem nada a ver com a nossa vida. Seu começo e não o fim. Melhor terminar, não tem mais arrepio. Café e amor são duas coisas que não servem frio. Melhor terminar cada um por si. Um ponto final, às vezes seu começo e não o fim. Do Rio Grande do Sul, a estourada das divulgações. Os melhores repertórios você encontra aqui. Redes sociais. Acesse Instagram, Facebook, YouTube. Dai Almeida Divulgações Oficial. WhatsApp 55 99915 9962. Dai Almeida Divulgações, a estourada do sul do Brasil. A estourada do sul do Brasil.